gente, tudo bem? Mais um vídeo começando aqui no nosso canal. Pra quem não me conhece, meu nome é Bruna, sou veterinária, moro na roça com a minha família, meu marido e meu filhinho Chico, de 5 aninhos. E aqui nesse canal a gente mostra de tudo um pouquinho. Um pouco da nossa rotina aqui na roça, lida com nossos animais, nossa criação de aves. Agora a gente tem 2 bezerrinhas novas também pra fazer parte da nossa família. Nossa criação de codornas, receitas simples, dicas práticas. Espero que gostem. Não esqueçam de um joinha pra gente, que isso é muito importante no crescimento do nosso canal. Se inscreve também se ainda não for inscrito. Muito obrigada por vocês estarem aqui sempre com a gente. Sejam bem-vindos também quem chegar. Amo ter vocês aqui com a gente e vamos pro vídeo. Já é o meio da manhã, o tempo tá meio mais ou menos, tá abrindo um sol, de repente o tempo meio que fecha, tá meio nublado. Já é o meio da manhã por aqui, hoje vai ser um dia bem corrido pra mim, eu tenho, logo depois que eu deixo o Chico na escola, eu vou ter que ir atender uns pacientes, então acabei de ter um tempinho agora para começar a preparar nosso lanche da tarde, então eu quero levar vocês com a gente, eu vou fazer uma receitinha de família, biscoitinho de nata. A gente tem nata meio que à vontade aqui, né, a gente mora num sítio, então eu vou congelando e já deixei descongelando desde a hora que a gente levantou, então ela já tá bem descongelada. Vamos começar agora a fazer nosso biscoitinho de nata, é o melhor biscoito do mundo. Eu vou fazer uma receita bem grande, porque a gente adora esse biscoito, ele fica super bem num potinho fechado, então a gente vai comendo a semana toda, se durar. Então vamos entrar pra já preparar tudo, eu vou fazer aqui fora a receita, agora a gente tem uma mesa aqui fora, deixa eu mostrar. Olha aqui que gracinha que ficou essa mesa aqui fora, olha a vista que a gente tem, todo dia o café da manhã é aqui, imagina? Que privilégio, eu não canso de falar isso, mas é porque eu acho realmente que é um privilégio. E aí aqui é a entradinha da nossa cozinha, então ficou bem fácil pra gente, né? Porque ficou muito pertinho. E aqui tá nosso fogãozinho a lenha. Muita gente pediu pra eu mostrar ele. Gente, eu tô encantada com esse fogão. Essa base é uma churrasqueira que a gente tinha. Meu marido improvisou, né, ela. Porque esse fogãozinho também vira churrasqueira. É só tirar esse aqui, colocar uma grade. Ele não vem com a grade, mas é só encaixar uma grade de churrasqueira. E ele vira uma churrasqueira. Eu tô encantada com ele. Eu faço café todo dia nele. Aqui tá nossa chaminé. Improvisada também, mas muito funcional. Mas eu amo esse fogão. Eu não acho ele um tamanho pequeno. Eu acho ele até que bem grande. Eu deixo ele sempre abastecido de lenha. E os papéis que a gente vai usando, que, né, não é um papel... Não é papel do banheiro, mas... Papel que a gente vai usando de limpeza, eu vou separando, guardando aqui, porque eles ajudam a botar fogo. Aí aqui eu ponho um pouco de lenha, que tem mais lenha pra cortar. E eu amo fazer café aqui. Hoje nosso café da tarde vai ser aqui. Vou passar o nosso cafezinho aqui com vocês. E o bom dessa churrasqueira é que ela tem rodinha, e aí eu posso levar meu fogãozinho pra onde eu quiser. Mas ele é assim, ó, ele é esse... Tá vendo? E também é muito bom isso, porque daí eu posso levar ele pra tirar as cinzas embora. Guardar as cinzas em outro lugar. Essa portinha, ela fecha. Eu coloco até um ímã aqui pra ajudar a fechar melhor. Que depois com calor ela não fecha. Isso aqui é normal, né? De fogão a lenha mesmo. Então vamos separar nossos ingredientes e começar nossa receita. O Chico tá lá dentro com o meu marido. Meu marido conseguiu uma folguinha um pouquinho no trabalho pra conseguir ficar... brincando um pouquinho com o Chico. Começou uma chuvinha agora. Eu tô aqui com 3 xícaras de nata. Eu tô seguindo a minha receitinha, né? Eu vou triplicar essa receita, que a gente ama esse biscoitinho. Mas eu tô seguindo ela. Então aqui tem 3 xícaras de nata. Na receita pedem 2 gemas. Eu vou triplicar e vou usar 6 gemas. Então vamos lá separar a gema da clara. O ovinho já tá fresquinho, então eu vou fazer isso direto. Eu vou guardar as claras, porque depois eu vou fazer um suspiro ainda. Um outro dia. Então vamos botando as geminhas ali. Duro meu ovinho. Thank you.
Nossa, começou uma chuvinha do nadinha mesmo. Tava até um tempo bem aberto, mas acho que ele vai voltar a abrir, porque não tá com cara de que vai ficar assim não. Sai, mosquito. Não tá com cara de que vai ficar assim não. Ah não, sai. Coloquei no lugar errado, né, cara? Foi? Foi. Vou só tirar essa baguncinha, lavar minha mão e já volto. Dá uma misturadinha. Dá pra fazer isso na batedeira também, mas eu acho mais fácil fazer na mão mesmo. Oi, filho. Vou botar 3 colheres de sopa de margarina. Não muito cheias. Fez um guarda? Fez, filho. Não é? Uhum. Chico tá pegando o guarda-chuvinha dele. Começou uma chuva, hein, filho? Dá uma mexida. Eu um guardião. É, filho. Uf. Achei que tinha caído. Não. 3 xícaras, desculpa, 3 xícaras de açúcar. Cheias, uma pitadinha de sal, boa, a farinha ela não tem medida, eu vou medir mais ou menos quanto que eu vou botando, mas é até dar o ponto, e isso pode variar um pouco, porque pelo ovo, né? Os ovos não são muito grandes, eles são menores. Mas a gente vai vendo até dar o ponto de enrolar um biscoitinho. Olha que massa bonita. E agora a gente vai colocando nossa farinha aos pouquinhos. Aqui eu já vou botar uma xícara. Já fiz bagunça, que bom que eu tô aqui fora. O urso já tá aqui. Achando que vai sobrar alguma coisa, urso? Vai não, meu filho. Nadinha. 2 xícaras. Vamos misturar. Vai chegar uma hora que a gente vai ter que botar a mão na massa. A melhor parte. Ó, já parou a chuva, já tá abrindo o sol de novo. Vamos botar por último o fermento, mas ainda não deu ponto da nossa massa. Mais 1 xícara. Ó, eu acho que, ó, o Batman, ele pega o martelo, solta e fica com o sol. Tá bom. Não me engano. Vai. Ó. O
Batman tia, aí fica voando, aí pega o bandido e volta. É, filho? Eu acho. Eu acho também, hein? Pessoal, vocês acham, pessoal, do Chico? Eu acho. É verdade. Eu acho, filho. Continuando. Olha, ainda não vai dar ponto para enrolar. Eu vou botar mais meia xícara de farinha. Que a massa não pode ficar muito mole, nem muito dura também. Ela tem que ficar uma massinha bem gostosinha. Mas ela tem que dar o ponto da gente conseguir enrolar. Acho que aqui foram o quê? 3 xícaras? Já tô perdida. Depois eu coloco tudo direitinho na descrição do vídeo. Aqui eu fiz quase 1 xícara, foi 3/4 de xícara. Olha, já acho que já tá quase dando ponto, gente. Ainda tá bem mole. Amanhã eu vou completar a outra xícara, o outro 1/4. Amanhã aqui é sempre muito corrida. Então, eu vou fazer a massa agora de manhã para eu assar só pro nosso café da tarde mesmo. Porque senão eu fico muito atrasada. Vou botar mais 1 xícara. Lembrando que eu tripliquei essa receita, né? Ela não precisava de ter sido feita com uma receita tão grande. Porque a gente gosta demais desse biscoitinho e ele fica gostoso. Põe no pote, ele dura pra caramba. Então, já que vai fazer, aproveita pra fazer bastante. Olha, a massa, eu já até consigo segurar, mas ela ainda tá muito mole. Eu vou botar mais farinha. Mas já tá quase chegando no ponto. Então, farinha é mesmo até dar o ponto da massa. É uma coisa que a gente não consegue muito medir. Não é pra gente sovar essa massa, isso é um biscoito, né? É só pra gente misturar e ele dar o ponto mesmo. Ó. O urso até suspirou aqui embaixo, né, urso? O urso tá aqui no meu pé, que ele morre de medo. Olha, eu fiz uma minhoquinha e ela não esparramou. Então, já tá no ponto. A massa ainda vai descansar na geladeira. O ideal, mesmo que vocês façam na hora, assim, é deixar ela descansando por pelo menos 30 minutos. Pode deixar descansar de um dia pro outro, pra assar pro café da manhã. Vou botar 1 colher de sopa de fermento. Deixa eu só lavar minha mão, senão vou sujar todo o meu fermento. Peraí. Vou botar 1 colherzinha de sopa de fermento, de bolo. Misturar de novo. Tentar misturar com a colher mesmo. Não vai dar não. Vamos botar a mão na massa mesmo. Deixar bem misturadinho esse fermento. Thank you.
prontinho. Agora, eu vou cobrir com um saquinho. Abri meu saquinho de congelar no meio, só pra não ressecar minha massa. Vou fazer tudo agora que eu tenho que fazer. E de tarde a gente assa nossos biscoitinhos. Arrumar essa baguncinha correndinho. E vamos lá. É o melhor biscoito da vida. Biscoito, bolacha, não sei bem como é que vocês chamam. Fala pra mim. É biscoito ou bolacha? Eu sou carioca, então pra mim é biscoito. Antes de continuar as coisas, eu vou só já deixar também picadinho uma goiabadinha, porque pra mim biscoito com de nata tem que ter goiabada. Tem uma goiabadinha cascão maravilhosa. Vou fazer um pouco sem, mas eu vou fazer um pouco com, porque eu amo. Vou cortar uns quadradinhos. Daí eu faço umas de um formato, outras tipo uma rosquinha. Acho que isso vai ser suficiente. Vamos ver. Amo goiabada. Eu sempre tenho em casa, porque tem dia que eu minha fome de doce é de goiabada. Goiabada com queijo, eu amo. Eu tô só aproveitando que meu marido tá com o Chico ali dentro, no intervalo que ele teve. E aí ele já vai adiantando as coisas que tem que fazer com ele, trocando roupinha. E aí eu fico mais tranquila. Eu acho que de goiabada eu vou fazer esse tanto. Então, mais umazinha, né? Não é mal pra ninguém, não? Que meu povo prefere sem. Eu que gosto com. Tá bom. Esse tanto de goiabada. Guardar minha caixinha aqui. Goiabada cascão em caixa. Bem tradicional daqui. Olha o sol que já abriu de novo. Ai, o dia limpinho de novo. E o urso já pode descansar tranquilo. Acabamos de deixar o Chico na escola e agora vamos começar a fazer o nosso formatinho do nosso biscoitinho. Acabou de cair o mundo aqui, de novo. Uma chuva bem forte. Estava até lá dentro esperando. Minha massa ficou bem durinha na geladeira. É melhor até pra gente trabalhar. Eu já tenho algumas forminhas untadas aqui. A minha goiabadinha cortadinha. Vou começar pelos biscoitinhos que eu vou fazer com goiabada. E aí depois eu faço os outros. O urso tá aqui, porque tem medo de chuva, né, meu filho? E a mami protege o urso. E eu vou botando um pedacinho assim de goiabada. Será que é muito? Vou fazer um pouquinho mais, né? Pra não ser muito. Delícia! Hoje promete, lanchinho. Ah.
tempo muito gostoso, chovendo bastante. Choveu de manhã, né? Vocês viram? Foi uma chuvinha bem do nada, de manhã assim foi rapidinha. E agora deu um chuvão. Fui buscar as coisas lá dentro, fiquei lá dentro um pouquinho. E deu uma chuva bem boa, mas o sol já abriu lindo aqui. Fiz uma forma inteira de biscoito com goiabada. E agora eu vou fazer a rosquinha. Para a rosquinha eu faço uma minhoquinha. Uma minhoquinha assim. E aí eu tranço. Desse jeito. Tô fazendo com todos. Deixando um espacinho, né? Porque o biscoito dá uma crescida. Esparramado assim, né? Que delícia o canto dos passarinhos. O galo cantando. Eu amo o barulhinho do galo cantando. O galo aqui acorda 3:30 da manhã. Eu acordo. Eu não acordo esse horário não. Mas eu escuto ele cantando. E já me dá uma alegria. Eu amo o barulhinho do galo cantando. Nunca me incomodou. Eu amo. E nunca acordou o Chico. Nem quando ele era menorzinho assim. Mas nenenzinho, o barulho do galo cantando nunca incomodou ele também, não. E antes a gente não tinha galinheiro, né? Os animais aqui, eles ficavam todos soltos. Aí a gente foi prendendo com o nosso erro, né? Que bicho solto é bicho... É muito bom, mas eles são muito... A gente perdeu muito bicho por conta de predação. Então, pra segurança deles, que a gente fez o galinheiro. Mas... A gente tinha um galo, o galo índio, que era o galo Lourdes. O galo que veio de São Paulo com a gente e ele cantava na janela do quarto de onde a gente dorme. E o Chico nunca incomodou com isso. Nem aí. Continuava dormindo, tranquilo. Pra mim é um dos melhores barulhinhos daqui da roça, é o som do galo cantando. E da galinha... Ó, parece que me ouviu, né, filho? E da galinha botando também, eu adoro. Eita. Adoro o som dela botando. É o carro do ovo passando. Olha a fartura que não vai ser esse lanchinho da tarde de hoje. Olha o tanto que vai render de biscoito. Eles crescem, hein? Então vamos levar para um forno agora. Porque o tempo passa.
gente. Olha, nossos biscoitinhos. Olha a bacia pesada de biscoitinho. Olha que café da tarde maravilhoso. Buscar meu filhinho na escola e receber ele com esse biscoitinho. Que delícia. Olha esses com goiabada. Olha isso. Ele é crocantinho, mas ele não é duro. Ele é maravilhoso. E olha isso. Nossa senhora. Que delícia tomar um cafezinho passadinho no fogão a lenha com esses biscoitinhos. Quem aceita? Gente, eu espero que vocês tenham gostado de participar do nosso lanchinho da tarde. Esse biscoitinho é uma delícia. Nosso café tava uma delícia. É, vou buscar meu filhinho na escola agora para ele aproveitar também. Não esqueçam de um joinha pra gente, que isso é muito importante no crescimento do nosso canal. Compartilha para quem achar que vai gostar do nosso canal, das nossas receitas. Muito obrigada por estarem aqui e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!